dela, eu tô com medo dela, eu tô com medo dela, pisar a barata, eu tô com medo dela, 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 pisa, pisa, pisar a barata, pisa, pisa, pisar a barata. Você é nojenta? E aí? Caraca, você tá meio diferente. Tu também, tô com um bom joelhão. Eu tô branco? Ué? Eu quero sair daqui. Vambora também, tá? Tá muito ruim. Deixa aí no pelo que eu me garanto. Quebra o vidro do carro. Quer ver? Obrigada, quebra. Vermelho quebra. 2K por me apoiar quebra. Se inscrevendo no canal. Obrigada, Vermelho. Tamo junto. Muito obrigada pelo Primezão, velho. Tamo Cadê junto. Cadê a frente do carro? Ah, sei lá. Tem que tá fechado aí, aqui, né? Ô, maluco. Tá fechado aí. Não, mas eu vou pela esquerda. Tá fechado. Ô, ah, tá vendo. Vai tomar no seu cu. Vai, lixo. Ô, vamos comprar. Pra onde que você entrou? Eu falei que tá fechado. Mas, cara, isso aqui tá pior que os casamentos lá da minha cidade. Puta Aí? Aqui? Tem que andar devagar aqui, porque vai que tem gente. Eu queria saber como é que tá a festa, então, que eu queria curtir um pouco, entendeu? A festa começou 9 horas, já acabou, louco. Acabou? Ah, sim. Mas, começou 9 horas, né? Putz. Que você quer fazer? Ah, não sei, o que você quer fazer? Não, eu também não sei. Nossa, eu tô com muita dor de cabeça. Se a gente vai sair de perto, vai melhorar, confia. Caraca. Eu nem sei porque que eu abri meu olho. Do nada, nem eu acreditei, ué. Eu tava na mó bad vibe, mano. Por quê? Sei, né? Não, não fica assim, não. Mano, que espinha enorme. Seu cabelo é rosa agora? É. Quase mecha preta. O seu também. Um pouco. É, mas o meu é de nascença. Tá rosa com amarelo. Laranja. Eu quero azaralhar alguém. Como assim? Azaralhar. Cadê sua namoradinha? Quem disse que é minha namorada? Ué, ela, né? É, mas aí... Ai, bebê, amor. É mimimi. Mimimi o quê? Você se derrubou? Ela falou. Tranquei, né? Vai que a gente vai de ralo. Já sei o que a gente pode fazer. Vamos na polícia pedir pro policial vir atrás da gente. Ô, policial! Ô! Oh! Oi! Cê e sabe, aí? Você sabe se o Michael Jackson tá por aí? Sei não, aí. Não, mas aí você tá falando comigo ou com ela? Sei não. Ah, não. Beleza, então. Tamo junto. Eu ponto cego. Eu vou olhar na delegacia. Eu vou chegar na polícia e vou falar... Eles não vão seguir a gente, não. Hã? É muito difícil eles seguirem a gente. Sim. Opa! Opa! E aí? Tudo bem, vocês estão... Ô, moça, eu tô que cor? Normal. A cor do meu cabelo. A cor do meu cabelo. Azul. Azul. Oi, menina. Tudo bem, oi. Valeu. Tudo bem. Então... Se a gente entrar aqui, a gente toma tiro. Não, não vai não. Entra não, entra não. Vai dar merda, vai dar merda, vai dar merda. Já me deram taxadão hoje. Por quê? Eu entrei aí. O que que falaram? Que não pode. Não, mas não pode dar ruim. Tem muita coisa que não pode e eu faço. É, mas eles falaram que a gente pode levar um tiro se a gente entrar. Ah, mas aí é normal da vida, acontece. Vamos lá em cima. Lá na parte de cima da delegacia, ver se tem alguém. Subir lá pra baixo é difícil. Porra, brigei é foda, hein? Ouviu? O quê? Brigei é foda, hein? Quê? Brigei. Brigei? Ah! Ah! Esses putos não vão vir falar com a gente, não? Esses cabeça de rola! Pera aí que eu vou lá. Dá licença aqui. Porra!
Pô. Ô, policial! Sou nós aqui, olha aí, meu. Tem como você solicitar o Michael aí na rádio, Rusbé? Hã? Michael? É, o Michael Jackson lá. Ah, ô, tio, para com isso. Não foi eu, não. Pô, como é seu nome? Vocês como são. É, seu nome? É, fala que é o CJzinho, fala que eu tô no DP. Vocês que é a tática? Sim. Eles ali, ó. Tá rindo o quê? Nada. Ah, dá o seu jeito de chamar ele então. Que isso, toma, cara? Pai, oxi! Cadê? Ah, tá, Feliz, faz o trabalho direito aí, pô. Cadê Michael? Michael aí pro rapaz. Foi mal, foi mal. Nossa, como eles estão aqui. Vocês vão pra onde? Menos 3. Ô, só pra saber, o que você tá fazendo aqui? Ô, oh, vamos pra onde? Ah, eu sou o mais novo aluno aí do batalhão aí do primeiro BPM aí. Não pode ficar aqui não, viu, gente? É, tudo bem, eu vou embora. É, muito menos na viatura, hein? Muito menos na viatura. Não é, Brisa. Ô, Jordan, cala a boca, senão vou explanar aquela. Vou explanar aquela dedada que você me deu, hein, Jordan. Quê? Joga na mão. Nossa! Você tá com a dedada, Tim? Ai, ai. E o carro tá. É ele ali? Quem? Michael? Quem? Michael Jackson? Não, Michael. Sem cap, chato, sem cap. Ô, policial! Opa, precisa de alguma coisa? Eu queria falar com o Michael Jackson. Ixi. Deixa eu ver aqui. O Guerra já mandou aqui pra ele vir pra cá. Ele falou que tá vindo? Tá vendo como manda pequeno? Não respondeu ainda. Vaga no acompanhamento aqui pra 35 do GT, né? Você manda pequeno, né? Eu vou ter que te dar outro tapa, policial, se você sair da minha frente. E yeah? É? Então, né? Eu também tava pensando nisso também. O que você tava pensando? Isso aqui. Olha o tapa! Desculpa! Caralho, você é careca! Caralho! Cara, olha o passarinho ali, olha. Cadê? Ali? Cadê? Não consegue bater não, é? Não consegue não? Não fica titi não! Só que eu não posso não. Não, eu deixo, pode bater, eu gosto. Não, ai! Obrigado. Você tá escutando toda essa raiva de ontem, né? Com certeza. Entendi. Ô, policial, vou fazer o recrutamento aí amanhã. Ô, amanhã não, segunda-feira. Você vai fazer o quê? Recrutamento. Deixa. É. Eu vou ter um enorme prazer em fazer o seu recrutamento. É aluno, porra. Então. Daqui pra lá eu já tô como? Mas é segunda-feira, daqui pra lá você vai estar aluno ainda. Será? Sim, você entrou no último recrutamento. No último não. Faz quanto tempo? Já tem um tempinho aí. Quanto tempo? Amanhã eu tô sendo promovido, hein. Entendeu? Entendi. Vai virar soldado. Ah, não, porque eu passei no curso de instrutor, aí você tá ferrado. É? É. Eu conheço, você é da Speed? Oi? Você é da Speed? Negócio. Tem nada não, filho. Eu vou entrar, ô policial, policial, eu vou entrar depois você, e vou ser mais pica que você. Você vai entrar depois? Vou depois. E vai ser o quê? Mais pica que você. Quer apostar? Então eu já sou. É, porque eu sou policial. Então você tem fé pública, você pode me prender, eu não posso te prender. Não, eu não vou te Eu vou ser o melhor peão dessa cidade, policial. Você vai ser o melhor peão dessa cidade? Uhum. O que é P1? P1 é quando você tá no piloto da VTR. Ah, P2 tá. É o seu instrutor do piloto, P1, né? P3 é o que faz o averiguamento e o P4 normalmente é o que faz porra nenhuma. Você tá ali pro peso mesmo, que nunca nenhuma VTR anda de P4, é muito difícil. Só os taticão lá aqui. Ah, essa sou eu quando fizer meu recrutamento. Mas você tem certeza disso daí? É, eu claro que eu tenho. P1, P2... Mata seu cu, porra. Eu preciso falar com você. Eu preciso falar com você. Pera aí, vem cá, Brisa. Tô sim, vamos lá. Coringa tá na live. Quem me dera se o Coringa estivesse na minha live. Coringa, se tiver isso, vendo isso, louco da fuga, mentira. Tranca seu carro aí, tranca. Entra no P2. Entra no P2. Ô, Marco! Fala, CJzinho! Eu só vim aqui pra pedir pra você vir atrás de mim. Ei, deixa eu fazer uma pergunta. Oi, já fez uma já. É. Ô, CJzinho, mas eu tô sozinho agora, desgraça. Mas liga aí o aluno aí, pega ele. Mas qual é a situação? Tá com alguma coisa ilegal aí?
Eu não, é só pela resenha. Então vai. Mas você vai sem P1? Sem P2? Peraí. Aguarda um pouquinho então aí, peraí, vai, vem cá. Eu vou pôr cá minha música. Então vai, entra aí. Caraca, nem fudendo. Ó, então bora. Tá ficando apertado. Joga seu carro. Tá foda a cabeça. Tem um lugar que enguiça eles. Eu sei. Sabe onde é? Sei. Tem no cemitério também. Vamos lá, só pra jogar a cara o deles. O cemitério brioso não passa. Passa. Tem certeza? Tenho. Vai devagarzinho que vai. Mano, tá. Mano. Eu fechei algumas coisas aqui, vai. Vou fechar as paradas aqui, gente, que o pessoal tá travando, mano. Se não passar, nós tá fudido. Tô falando que passa, confia. Você sabe onde eu tô falando, a arvorezinha, né? Sei. Ó. Ele já sabe, ele é safado, ó. Ele já sabe. Então bora de verdade, então. Deixa eu te mostrar meus dots. Porra! Posso? Vai. Me fudendo. Já foi, já. Yes. Já foi. Caraca. Isso. Ô, CJzinho. Ei, tá com a música. Já foi, já. Eu vi. E era tu vai deixar ele lá? É, né, cara? Não, deixa ele lá pra ele ficar com peso na consciência que ele perdeu a fuga do CJzinho. Agora vamos lançar a braba, vem cá. Vem cá. O quê? Caralho, do nada! Caralho!
Quê? Caralho, aí sabe. É, vai chorar, tá ligado, né? Vai chorar. De iluminação? É, sei, por isso que eu entrei ali. Você, provavelmente a frente da sua VTR voou, né, pra subir, né? É, e aí? É, levantou. Embaixo da viatura. Vai de novo. Vambora. Tá bom, não vai dar ruim pra você não, né? Não, vai dar ruim. Tá, então bora. Pera, vamos não, treinar. Não, peraí. Eu tá. Mesmo que dê, peraí. Segura aí. Tá. Coitado, quer perder de novo? Tem bolso sobrando aí pra me dar, não? Eu? É. Eu não sei nem o que é isso. Bolso? Ah, não tenho não, nem fiz. Nem sei a fórmula. Poxa. É. É ele? Não. Vou botar isso aqui, ó. Você quer perder de novo? Bora, tu vai ver, desgraça. Vou tá te bom. Prender. Eu vou colocar a música até da Galinha Pintadinha aqui, bora. Remix, filho, bora. Pô, vou botar uma do Mundo Beat, então. Ué, já foi? Ué? Ele aí? Ele lá atrás! Ah, nem fudendo! Eu tenho que pegar o número dele, é melhor, né? Pronto, agora é eu que vou procurar o policial. Vê se ele não volta pra DP. Porra, perder na retona é foda. Pô, fuga de 3 segundos. Pro policial pegar o carro, entendeu? Vamos lá pra DP. Meu Deus do céu. Ali nele, não? É onde? Ali, parado? Peraí que eu tô... Aonde? No carro da polícia ali em cima. Não, ele não. Tem gente, Brisa, era maconheira. Vamos lá embaixo. Vamos. Brinca.
Ah, cadê o maconheiro? Ô, maconheiro não. Cadê o Michael? Michael. É, o policial. Demos uma fuga de 3 segundos nele que não teve nem graça. O Rusbert. É sério isso? É. Meu Deus. Não, cadê? Pô, perdeu a gente na reta. Pera, pera, a gente tá no DP na rádio. Ah, não. Ah, você não troca. Você não troca. Você não troca. Vai tomar no seu cu. Ué, do nada. O Brasil é roubado. Eu roubei da maconheira. Olha ele aí. Ah, Felipe, que isso? Eu acho que ele tá levando a sério, hein? Será? Acho que não. Melhor pergunta. Vai, encostei. Tá nada, lá, tá nada. Conheci ele, olha lá, que filha da puta. Ele tá atrasado. Cadê o Michael, cara? É sério? É, toma seu cu. Cadê o Michael? Enguiçou de novo ele. Meu Deus, ele é muito ruim na fuga. Na perseguição. Esse é o bombadão, esse é o que cara. Isso aí, quer ver? Eu fazer ele cair? Quer essa moto aí? Ó. Não vai frear não, né? Será se a lua... Ai! Será que a linha passando a agulha, você derrubar ele freando? Não sei. Ele desistiu. Justo. Tá fazendo o quê?